Vou mostrar aqui pra vocês o que ocasiona aquele barulho. É o desgaste desses dentezinhos. Ela cria uma folga, aí fica batendo. Todo o conjunto fica um pouco, uma folgazinha. Esse aqui tá bom, essa folga aqui tá bem justinho. Mas tem uns que ela desgasta e fica com aquela folgazinha. Aquele tec, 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 tec. Às vezes é necessário trocar todo o conjunto, porque esse conjunto também às vezes cria desgaste. Mas na maioria das vezes só trocando disco resolve o problema. Ó, bem justinho, ó. Às vezes cria folga aqui nos dentes aqui, ó, nesses dentes. Mas o certo é isso aqui, ó. Sem nenhum pingo de folga, folgazinha mínima. Só folga normal. Aquele barulhozinho que a gente que incomoda. Eu fiz a reparação, troquei só o disco, mas continuou um pouquinho daquele barulho, mas o cliente resolveu deixar assim mesmo. Mas tá explicado, aquele barulho da embreagem batendo é só nos discos. Disco que cria folga nesses dentezinhos que segura no cubo. Solução: trocar o kit de embreagem completo ou somente os discos. Se você trocou o disco e ainda continuou com aquele barulho, troca o kit completo. Fica a dica aí.